lot has changed since we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. Fala, trilheiros! Hoje nós estamos aqui novamente no Morena, vamos entrar em outra trilha hoje e nós vamos fazer um vídeo sobre bastão, não é mesmo? Bastão, trekking poles, graveto, tudo que você quiser, entendeu? Tudo que você quiser de chamar isso, mas o certo é bastão de caminhada, tá bom? E esse bastão vai te ajudar muito dentro da trilha e hoje nós vamos fazer uma demonstraçãozinha lá pra cima, tá bom? Fica comigo. Olha isso aqui. Esse aqui é o bastão Aonij. É o bastão dobrável de carbono. Tem que aparecer eu de novo, né? É, cara. Ahu! E aí o que é que acontece? Esse bastão aqui vai me ajudar muito em cima, junto à trilha. Vou deixar o link aqui embaixo, caso você queira comprar. Tá aqui, na mão. Vem comigo. Olha só, pessoal, presta atenção. Isso aqui é a Alameda, nós vamos chegar na Alameda e eu vou armar para vocês o bastão. Um troço muito bacana, fácil de armar, tá? Repare, repare. Isso aqui, ó, ele é todo articulado, tá vendo? E tem uma cordinha aqui em cima. Aí você puxa. Lógico que tem que entrar todinho, tá? Você puxa a cordinha. Pronto, já tá montado. Hoje nós vamos para outra trilha. Hoje nós vamos para essa trilha de cá. Semana passada nós fomos para lá. Hoje nós vamos subir aqui, ó. Trilha nova, tá? Uma trilha mais acidentada. E a gente vai precisar usar isso aqui. Eu vou aproveitar e vou mostrar para vocês como é que usa isso aqui, ó. Tá bom? Say something that will make my day. 'Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. 'Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, oh. Why did she go? Oh, oh. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my sight. Repara, isso aqui é uma trilha bem alta. E aí você precisa usar o seu bastão. Que aliás é ó, leve, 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 leve.
bastãozinho leve, bom e bem legal, tá? É, o bastão, ele tem que ficar com o seu braço num ângulo de 90 graus, tá? Essa alça, como é que você vai botar o bastão? Você vai botar o bastão aqui, ó, e vai colocar ele no seu punho aqui, ó. Aí você vai segurar o bastão aqui, ó, tá? Ele tem que ficar num ângulo de 90 graus. Por que que ele tem que ficar num ângulo de 90 graus? Porque você precisa impulsionar com o braço. Aqui, ó, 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 ó. Você tem que impulsionar com o braço aqui, ó. E não com as pernas, tá? Então, repetindo, você vai colocar a braçadeira do bastão aqui, ó. Tá? Você vai botar a braçadeira do bastão e vai segurar o bastão aqui, ó. Tá? Então você tem os dois bastões aqui, ó, com as duas braçadeiras, e você vai fazer a subida. Quando você for fazer a subida, tá? Você vai fazer a subida impulsionando com o braço, e não com as pernas. Você não vai fazer isso aqui, ó. Você vai fazer isso aqui, ó. Você vai impulsionar para frente, tá? Como se você fizesse força com seus ombros e não com as pernas. Tá bom? Tá bom para vocês? Então tá. Entender a forma certa de você fazer a caminhada com o bastão na subida? Vou repetir para vocês, hein? Tá? Ó. Ó. Eu uso o pé esquerdo, o bastão é o meu outro pé. Aqui, ó. Ó. Presta atenção. Ó. Sempre o pé contrário. Tá certo? Presta atenção. Vou mostrar para vocês, hein, pra ficar entendido, ó. Ó, bem devagar, ó. Ó, ó. Entenderam? Essa é a forma correta de você subir com o bastão. Você vai correr? Ah, eu quero subir correndo. Eu vou subir uma trilha. Aí você vai subir aqui, ó. Ó. Presta atenção. Você vai subir um trecho desse aqui mais alto, você não pode fazer o que muita gente faz, que é pegar o bastão, colocar lá na frente assim, ó. Aí você se vira todinho, como é que você fica todo pra frente. Aí você dá três passos e empurra. Negativo. Não é assim. Não é assim. Por que que não é assim? Porque senão você vai gastar a tua perna. Isso aqui é pra te economizar 30%. Então como é que você faz? Ó, pertinho aqui, ó. Ó, ó. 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 Outra dica bacana é o seguinte. Como você vai transitar numa trilha com outras pessoas com o bastão? Você não pode transitar assim, ó. Ó, a Bárbara tá aí atrás filmando, né? Então, se ela vier e a Deus me livre e guarde, ela tropeça e cai, ela vai enfiar a barriga, o peito, o rosto aqui na ponta do bastão. Como é que você tem que transitar numa trilha? Você vai ter que levantar o bastão e deixar ele em pé. Nesse jeito aqui, ó. Entendeu? Esse é o jeito certo de você transitar numa trilha com pessoas, o bastão em pé. Nunca, mas nunca você coloque o bastão nessa forma. Outra forma que você pode levar também é ele virado para frente caso não tenha ninguém. Caso não tenha ninguém na sua frente. Você está na cabeça da fila, aí você pode levar ele assim. Fora isso, você vai levar do jeito que eu ensinei ali embaixo. Você vai arrastar o bastão, que a gente chama de arrasto. Entenderam? Essa dica é boa, hein? Essa dica já valeu o like.
Já valeu o like, já valeu a inscrição. Bora. Às vezes as pessoas, elas tendem a ficar dentro da trilha de forma com medo, né? Mas o bastão, ele vai te dar mais segurança. Se você não tem aquela segurança muito grande na trilha, para caso você queira subir, ou de repente você não tem segurança para subir uma área mais alta, o bastão vai te dar segurança, entendeu? Então, Milka, mas eu preciso ter bastão dentro da trilha? Como eu sempre falei e falo mesmo, eu levo meu bastão para todos os lugares. Se eu vou lá no banheiro, eu levo o bastão. Se eu vou no supermercado, eu levo o bastão. Entendeu? O bastão, ele tem que fazer parte da sua vida dentro da trilha. Pode ser que você não precise, não utilize. Mas se você utilizar, se você precisar, você vai poder utilizar. Entendeu? É um mal necessário. Às vezes você fala, mas eu vou levar troça, levar um monte de coisa, mochila, vou levar bastão. Vale a pena você levar o bastão. Tá bom? Fica a dica pra você. Vocês estão vendo? Também você serve para descer. O bastão não foi feito só para subir. Vocês viram que eu desci com ele sempre apoiando. Que aí você não tem aquele medo de você descer uma descida, fazer uma descida muito íngreme. Aí você vai colocando o bastão. Vou repetir para vocês verem. Você vai colocar o bastão sempre aqui, ó. Sempre na parte de cá, ó. E aí, ó, ele te dá aquela segurança que você não tem na descida. Tá bom? Outra dica, hein? Já valeu o like. Vocês estão vendo? Vocês entenderam direitinho o que é descer numa trilha com o bastão? É muito simples, não tem muita coisa. Você vê que você apoia dos dois lados e acabou o problema. Eu acho assim, eu acho que você tem que ter seu material necessário e seu material próprio para que você possa cada vez mais melhorar dentro da trilha, tá bom? Sempre melhorar e nunca passar perrengue. Pessoal, vou falar para vocês hoje o material que eu estou trazendo. Hoje eu estou trazendo mochila Onige 5 litros. Estou com o boné da Eco Runners, óculos da Maresia, bermuda da 11. Estou usando o Hierro V5, tá? E o Balance Hierro V5. E estou com o bastão de carbono da Onige, super leve, tá? Tudo bem, pessoal. Estamos acabando esse vídeo. Agradecer a vocês a audiência, agradecer a vocês por ter ficarem comigo aqui até agora, tá? Convidar vocês a se inscreverem no nosso canal, clicando aqui embaixo, dando aquele like importante, ou clicando no botãozinho de ser membro, também é bacana, a gente vai gostar muito de tê-lo com a gente. E espero que vocês tenham curtido o vídeo de bastão. O bastão é muito importante na trilha. Tá bom? Um forte abraço para vocês e até a próxima. Fui. Fala alguma coisa, ué. Você não é o youtuber? Eu coloco para filmar e não filmo, fala nada não. Eu vou falar o quê? Eu que vou falar alguma coisa?